galerinha do YouTube, aqui quem tá falando é a Antonella Gamer. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô trazendo um vídeo de slime. E hoje a gente vai fazer um slime normal. Então a gente começa fazendo o slime com cola, colocando no potinho. A gente primeiro vai pôr no potinho a cola. Olha, galera, pra vocês verem, eu vou... Olha, galera, a minha irmã pôs isso aqui de cola. Agora você vai pôr a água buricada, né, Toti? É. 3 gotinhas. Não, pera. Ah, não, é isso. 3 gotinhas. Chega. Agora eu vou mexer. Agora então a gamer vai mexer, galera. Agora você tem que pôr o... Espera. Quero que o meu slime fique maior. Eita. Eita! No goto. Toti, não. Agora tem que pôr... Espuma de barbear. Não põe muita, tá? Um pouquinho. Vai? Quase que foi no olho da Toti. Ok, galera. Eita! Eita, pô! Ei, chega! Agora, Toti, mostra pra galerinha. Aí, vamos ver se dá a textura, né? Vai, mexe. Toti, essa roupa da escola. Emprestada. Agora, emprestada. Tem que lavar lá em casa. Aí, galera, ok. Mexe rápido. Então, galera, a gente vai dar um corte pra quando ficar pronto a gente Voltar. volta. Totalmente a gente se enganou, porque a gente pôs um bórax aqui. Agora a minha irmã, aquela gamer, tá mexendo. Deu errado aqui esse. A gente vai pegar totalmente outro. Pô, chega. Galera, a gente não fez corte de pôr receita. A gente não ficou pondo receita no corte, tá, galera? A gente não pôs nada, tá? Agora, Toti, põe no slime. Né? Aí, foi. É porque, galera, esse é um teste por slime. A gente não sabe se vai dar certo. Mas toma. Boa, Toti, tá pegando. Pera, você pôs o bórax? Tá. Olha, galera. Pera, deixa eu testar. Toti, vai gravando. Vai gravando, Toti, deixa eu ver. Toti, chega. Vai gravando. Eu quero ver. Essa, Toti, eu quero ver. Então, aprenda a esperar. Tá dando? Pega um... Olha! Deu Pega certo um demais. papel pra limpar essa sujeira aqui, ó. Pega um papel higiênico. Galera, só me quer um papel higiênico, rapidinho. Voltando. Olha, esse é o slime. Agora a gente vai pôr... Tá ficando, mas não sei se vai Dá. Ó, Toti, olha. Põe corante. Põe corante. Eu não sei onde tem corante. Pera, Toti, vai segurando. Galera. A gente corta essa parte. Olha, tá dando Consistência. consistência. Ah, eu acho que vai dar certo. Também tomara que dê, né, galera? Grava aqui. Grava ali. Olha, mas tá bom. Olha. Olha, galera, como que tá. Olha isso. Grava de cima pra baixo, Luca. Galera, tá ficando demais esse slime. Vamos pôr tinta? Vídeo corante? Bem pouquinho. Qual cor que você quer?
Tá azul. Põe bem pouco, porque eu acho que a tinta vai dar errado. Foi. Tá. E aí faz o teste pra ver se dá. Vai. Então te deixa o pé. Olha, vamos ver aqui, galera. Olha. Nossa, tá ficando demais o slime. Nossa, a gente pôs um pinguinho também. Vocês viram, galera? A gente pôs um pingo. Ficou assim. Eu quero azul bem claro. Coloca só mais um pouquinho. pouquinho. Ups. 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 A gente pôs muito mais. Ups. Agora vai ser azul escuro, hein? Uhum. Vamos ver se vai ficar azul escuro, porque tá ficando azul claro. É, ficou azul claro. É. Ainda bem. Porque eu não quero azul escuro, não. Então, deixa eu ver se já tem. É, agora eu tenho que colocar isso pra Galera, desgrudar. façam da isso em foto. casa. Com certeza vai dar certo. Porque a gente A gente faz... não faz fake, gente. Nada é fake, porque a gente quer que tudo dê certo. A gente não sabe nem fazer ficar fake. É, galera, a gente não... Porque eu vejo tantos vídeos, a Tona Gamer, ela vê tantos vídeos que dão errado, né, Toti? Uhum. Eu já tentei vários. A Toti... É que eu tô tentando fazer Olha, do jeito galera, certo. a Toti, ela tentou o de pôr no metamocil e pôr no micro-ondas. E olha o que deu. Galera, olha, ficou péssimo. E aí, ficou duro. Não façam isso. Grudando pra caramba ainda. É, vai, mexe mais. Vou pôr câmera rápida, galera. Galera, agora a Antona Gamer, ela vai melhorar o slime. Tô vendo se vai dar, né? Ela vai ver se Tá dá. muito quebradiço. É. Olha, galera, tá ficando bom. Tá, Toti, bom? Tá. Galera, deu certo. Porque a Toti tentou Tá mais fazendo duas barulho. vezes. Olha, galera, a gente já teve um gambá agora, né? Agorinha, né, Toti? Nossa, É tipo uma ratazana. Não sei se é gambá. sério, gambá. Mas isso não tem nada a ver com o vídeo, então. Nossa, galera, era gigante o rabo. Parecia. E era rabo de rabo. Rabo de rabo. Rabo. Olha. Eita. Ô, gente, façam isso em casa, se vocês quiserem. Mas se der errado, não é culpa nossa, tá? É porque você fez alguma coisa errada, tá? Porque a gente não faz nada de fake, eu já falei, né? Então, vamos ver se ficou bom. É que eu quero que não grude na minha mão, não quero. Não quero que grude na minha mão. Deixa eu testar. Grava. Olha, tá bom. Tá bom, mas gruda na mão. Deixa eu ver. Vai, deixa a galerinha ver. Olha, galera, isso. Nossa, dá pra puxar bem mais rápido do que eu tinha. Galera, ficou ótimo isso. Agora vem aqui gravar. Tá. Pera, Toti. Vai lá. Calma. Vai lá. O apelido da Antona Gamer é Toti, tá? Porque vocês viram no canal dela o nome. Né, galera? Porque começa o nome com Antonella. Porque o nome verdadeiro da minha irmã é Antonella, não Toti. Deixa eu pôr aqui. O apelido dela é Toti. O meu apelido é Luquez. Aliás, me deram. Olha, gente. Ficou muito bom. Vem aqui gravar, Luca. Tá. Me grava aqui. Olha, galera. Slime. Dot ficou muito massa. Não ficou sério, né, esse slime? Ficou.
Só gruda muito na mão, galera. Gruda na É que mão. eu quero que ele pare de grudar. Eu acho que ele vai pegar uma consistência que vai parar de grudar. Mas, galera, é ótimo esse slime. Façam em casa. É a receita melhor do mundo. Ó, receita, eu vou falar de novo, vou repetir. Olha, galera, a gente usou espuma de barbear, Ó, cola, espuma de barbear, cola e cola, água boricada, bórax com água. bórax misturado com água. A E gente aí, colocou a tudo gente isso. pôs, depois do bórax, a gente pôs no slime. Mas não é muito bórax, é bem pouco. O bórax é tipo quase no penúltimo coisa que você coloca no... Olha, você pega a água, põe um pouquinho de bórax. Tá vendo, galera? Tem que ser esse bórax. E aí, você... Não, pode ser qualquer tipo de bórax, pode mas ser. a gente recomenda você usar esse. E aí, você tem que pôr bem pouquinho na água e depois você joga o slime. Mas aí tem que jogar só um pouquinho. Olha. Então, galera, esse foi Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa like. Deixa o like, se inscreve, é muito importante, ajuda muito. Então, por favor, se inscreve, dá o like e também ative o sininho de notificações para você não perder mais nenhum vídeo. Então, beijos e vamos!